Oi, gente. Gostei mais Oi, do vídeo gente. pro canal. Olha, Lá na frente. Desculpem o vento. Tá forte aqui o vento. O Uber tá vindo ali. Eu tô indo agora pro terreno. Né, viu? No terreno. Hoje é quarta-feira. Tô indo lá pra poder gravar melhor pra vocês. E também pra mim poder ver. Faz tempo que eu não vejo o terreno, né, gente? Eu não vi mais ele. Depois que foi construído, assim, as paredezinhas. Tá chegando ali o Uber. Tá vindo ali. E aí, chega lá, eu mostro mais pra vocês, tá bom? Até daqui a pouquinho, né, filho? E não se esquece de se inscrever no canal, comentar e compartilhar. Volto já. Cheguei no povo e olha só o negócio da fossa. O rapaz tá aí trabalhando, ó. Ó, gente. Colocaram as vigas já, ó. Aqui é a nossa sala. Aqui é enorme a sala, gente, ó. Tamanho da sala. Tudo isso de sala. Olha esse janelão aqui. Olha esse janelão que vai ter aqui na sala. De onde vai vir o dinheiro pra esse janelão, ninguém sabe. Mas vai ter um janelão. Menino rins. Olha, aqui, ó. Aqui, ó. Minha bolsa. Sofá aqui. A bolsa. E a televisão ali. Vai ficar pra cá ou só? Sofá pega aqui. Pega, filho, sua bolsa. Pega sua bolsa. A sua bolsa. Achei que ia ficar pra cá. Achei que ia ficar pra cá. A televisão aqui. Vai tomar muito espaço botar pra cá, ó. A televisão tem que ficar aqui. Meu Deus. Aí a mesa. Fica ruim. Tem que ficar aqui, ó. Entra o vento aqui, ó. Aqui, ó, o sofá. Ele é mais ou menos isso aqui todo, doia. E aqui tu pode botar com 3D, ó. A cozinha ficou grande, achei que ia ficar pequena, ficou grande. Ali, ó, tá. Ó, amor, que eu tô dizendo assim, ó. Outro janelão. Fazer, tipo assim, ó. Não, só janelão. Não, janelão não, porque ainda vai subir. É? Porque ele merece, hein? Deixar 1 metro. É porque ele começa de baixo pra cima. Vem, vem, vem. Outro banheiro. Outro banheiro. Banheiro. Vem pra cá. Quarto do Ian. Guardinha, como ficou? Olha aqui! Botar a viga, porque ele bota a viga, aí depois aí bota mais três embaixo. Fazer 1 metro? Então, 1 metro. Nossa, nossa quarta fica enorme. E o nosso banheiro? E o SBT também fica enorme. Ô, banheiro aí. Vai dar pra gente. Não, e o tamanho que vai ficar ali, o beco? Você falou que vai ficar pequeno pros gatos. O tamanho do beco vai ficar tem enorme. Tem que tirar o pé, viu? Tem que tirar? Ah, não, eu tô vendo. Trabalhar. Tava morto. Ah, meu Deus, meu pezinho. Deixa aí, bonito, pra não ter seus dedos. Mas eu vou comprar aquele negócio depois de planta. Pra menina ficar. É bom ter uma plantinha. Ó, a força, vê. Pode trabalhar. Pega a Cecília pra. Você pega aí pra ele ver. Oi, meu amor. Tô trabalhando. Você tá trabalhando, meu filho? Já pegou os tijolos. Tá certo, meu filho. Vai ajudar os meninos, vai? Vai ajudar os meninos? Tô trabalhando. Tô trabalhando. E põe certinho, do lado do outro. Aquele saco assim, aqui pra boca. É, meu amor, vai cair no teu. Meu Deus do céu, menino. É tá pesado, bom, filho. Tá bom, é pesado. Tá bom, mamãe. Manda pra ele, meu buraco. Aí, meu buraco. Vou pegar o martelo pra você. Você quebrar aqui, tá bom? Me dá aí o martelo? Martelo? É, marreta. É o tamanho desse negócio. É enorme. É, ainda tem outra tampa. Ele vai cavar pra botar outra pra poder botar a tampa. Pega, vai quebrar aqui o tijolo que já tá quebrado. Pega, trabalhar. Tá baixo. Quebra aí. Aqui, esses. Quebra esses. Pronto, vai quebrando aí. Oi, pessoal. Onde as gatas vão ficar? Você aqui, gente, que as gatas vão ficar. Vamos trabalhando. Meu Deus, vai quebrar os bocos. Trabalha no chão. Amei. Aqui ia ficar bom também. Olha os canos aí, amor. Só da fritada. E tu? E tu? Essa é a filha dele. E tu? E tu? Tu não ajuda não? Tu fica só olhando? Igual que eu tenho o terreno. Chegar um bandido. Já é velhinha ela. Vou beber. Adoro uma pedra, minha. Ela pega as pedras e botou na boca. Igual um pitbull. Oi, amor. Ei, menina. Oi, oi. Tudo bom? Pois é, meu povo. Já tem mais um arco ali. Aqui onde vai ficar a piscina, gente. Tamanho, ó.
Esse muro vai ser puxado pra frente, tá? Então ele vai, já, no caso, ele vai sair esse muro aqui. Vai afastar mais. Aqui vai ser a piscina. Vai ficar um espaço bom. Aqui a gente tava querendo fazer, não, tipo, como se fosse... A gente queria fazer igual uma área de lazer aqui, né, amor? Mas não sabe como é que vai ficar ainda. Vou puxar o baldão aqui, ó. Deixa aqui, vai ter... Vai ficar uma calçadinha aqui, que aí bem alto. Que a piscina fica aqui, aí fica alto. Ótimo. Isso aqui tudinho, dá pra fazer uma área de... Aí quem vai puxar, vai ficar tipo uma tortuga. Você dá força, a última. Moça, pira aquele buraco, meu grandão, que tá ali. Ele vê. Vive. Vê, vê o buraco, vai lá ver o buraco. O buraco. I got a bottle of Patron and some lights off. Two red devil looking eyeballs. And I finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a tech nine. It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know. Oh, é do ladinho da minha casa. Kelly, Kelly. Kelly, bora Kelly, bora Nise, bora. A Jacobidinha tá bebendo agora, a gente tá safada. Bora, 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 combinar esse churrasco aí. Cerveja não falta. Ih, mãe. Cachorrinho. Cachorrinho. Aqui é gostoso, viu, meu povo? Aqui é gostoso, viu? Perturba ela, viu? Ela ai, meu Deus, que linda. Ô, oh, filha, a mãe queria um cachorrinho. É sua mãe não deixa, né? Um é, com um monte de gato vai ter cachorrinho. Ai, te beijando, filha. Carinhoso. Ai, filha, fala com ela, filha. Olha, ai, que linda. Qual é o nome? Qual é o seu nome? Eu esqueci o nome dela. Mentirosa, eu não tava nem pelo nome dele. André era mentirosa. Opa! Vai ter muitos rios meus por aí, no meio do mar do povo. Só vendo. O menino tava me chamando pra ir conhecer a lagoa. O cunhado tem 6 anos. Aí bora lá na lagoa, tem o que lá? A lagoa tem jacaré, tem cubarão. Marina, que é pra tua. Negócio, é na rua. Se ele vir aquilo ali, ia ficar chorando, querendo, viu? E que tem uma armaria, mandei ele levar pra casa dele, que ele deixou aqui o menininho. Uhum. Cunhado de Messias. Esse aqui é que vai ter de mãe ser cunhado, Messias. Bicicleta, a bicicleta? Eu vou com ela. Tamanho. Quer filmar como é quando lá na rua, vai ver. Soltou no ovo. Pois é, meu povo. Ó, amor, vende tudo aqui, né? Fome não vou passar não, fome. Passo logo uma cadernetinha. Bota um caderninho aqui, aí. Olha aqui, ó, na parede, ó. Fiado só amanhã. Vale, pessoal, pô, não. Agora que eu tava querendo fazer o caderninho. Seria até Pix, eu gosto assim, ó. Coisa rápida, fácil. Olha, funciona no domingo. Olha, aquele domingo só funciona das 6 da manhã às 5h30 da tarde. Tem que pegar a cerveja lá cedo pra poder gelar. Jesus. Mateus. Mas é gostoso aqui, gente. Ó. Mateus, quando tiver a piscininha, hein? Quem é que é as inscritas que vão querer vir me visitar aqui, né, no fim do mundo? Quem vai ser? Ó, gente, tá ali mais tijolo, só pra vocês, mais tijolo que tem. Mais tijolo, a tampa do negócio da fossa. Ah, é o resto da areia. Corre, pra mamãe ver se você cai. Não, imagina. Espera, se inventa, já. Corre. Igual o menino fez. Eu corri lá de cima. Ixi, isso aqui já veio... Eu disse. Para... Aquele galeguinho. Aí parou lá embaixo. Aí tava vendo. Se fosse o Ian, já vinha rodando assim. Caindo. Pra cá. O Paulo caiu no banheiro. Ei, tu deixa o menino solto no banheiro? Não, não, foi na minha mão. O pai entrar no banheiro, jogou na minha mão. Ele escorregou. O quê, meu amor?
E eu quase fiquei sem o dedo, que eu fui chutar a bola, o tamboco do meu dedo. Meu Deus. Quase que eu fico sem o dedão, foi. Yeah. Né, menina? Mora, gostou do Ian? Gostou. Ah, quer o Ian? O Matheus perturba, tá na hora. É a tampa do lado do buraco. Nossa. Olha o carro, a menina. O Uber entrou na outra rua ali. Aí eu disse, não, não é aqui não, moço, na outra. Tá, aí... aí... Vai, amor. Tchau. Vou pegar. Vou pegar. É, quer ver? Quer ver? Vou pegar. Vou pegar. Vou pegar. Olha, eu disse... Não demora não, gente. É criança Nutella aqui, sem infância. Vai, corre pra lá agora. Agora vai descendo, correndo. Ó, a cachorrinha. Aqui, ó. Que é você, a cachorrinha. Dê carinho. É, aqui tem pedra. Aqui você cai é feio. Vai, corre pra lá. Bora, corre pra lá. Vamos pegar a mãe. Vamos pegar a mãe. Ah, amor, segura ele, amor. Segura ele, amor. Cuidado. Ai, meu Deus. Ele fica baleando. Meu filho, você não tá acostumado, meu neném. Olha aí como tá grandinho já ali o muro. Olha a mulher dele, a bebê dele. A bebê dele. Cadê, Matheus? Menina, aqui o céu é lindo, viu? Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. Ai, já estamos em casa, gente. Nem gravei muita coisa pra vocês lá, porque devido ao direito autoral, né? As meninas estavam com o som ligado pra trabalhar aí. Fica ruim de ficar gravando, mas eu gravei o máximo que eu pude, que era o essencial, né? Como é que tá ficando tudo. Vocês viram como tá bem adiantado, né? Ficou muito grande o nosso quarto, né? Que é a nossa suíte, com o quarto com o banheiro ficou enorme. Acho que o cômodo menor foi o quarto do Ian mesmo, pequenininho, mas também como ele é sozinho, a gente não tem outro filho, nem pretende ter. É uma caminha de solteiro, um guarda-roupa dele e uma televisãozinha no quarto, e tá ótimo. A cozinha ficou num tamanho legal também, que a gente também não tem muita coisa, né? Nem pretende ter. A gente, se Deus quiser, se Deus prosperar, a gente vai fazer depois com o tempo armado pra deixar alguma coisa bonitinha pra ficar lá arrumadinho. É, a sala ficou grande também. Gostei muito da sala, ficou comprida. E a parte da frente me surpreendeu, ficou bem grande. Onde vai ser a piscina, onde vai ter a parte coberta pra poder colocar uma churrasqueirinha, pra gente poder sentar, tomar uma cervejinha, um refrigerante, brincar ali. Então vai ficar bem bacana. A gente vai tirar aquele muro como eu expliquei pra vocês. A gente vai derrubar aquele muro e vamos puxar um pouquinho mais pra frente, vai ficar um pouquinho maior. O pé de mamão, infelizmente, teve que tirar, tava morto, não teve o que fazer. Ai, que triste. Eu tava contra aquele pé de mamão, porque eu sei que as gatas iam amar, né? Gato gosta de subir, de arranhar. E como a gente quer fechar em cima, elas iam poder subir à vontade no pé de mamão e não ia fugir pra lugar nenhum, então. Que triste. Mas depois, se vocês quiserem, eu planto outro, ou vejo uma planta legal. Podem me indicar também nos comentários uma planta legal que seja alta, que dê pra eles subirem, sabe? Que os gatos vão gostar. Podem me indicar aí ou lá no Instagram. Enfim, gente, foi isso. Deu pra mostrar pra vocês, vocês estão gostado. Tô muito feliz com o andamento da obra. A gente tá fazendo o que pode, né, pra poder adiantar isso mesmo. Como eu disse, a gente pagou a empreitada pro rapaz, então assim, não pode faltar material. Se faltar material, aí já é culpa nossa, né, já tem culpa. E aí, então, a gente tem que trabalhar no dia e noite aqui. Eu quero ver se consigo comprar o piso. É, muito cimento vai ser pro reboco, porque eles, o que a gente fechou com eles é fazer a casa inteira, mas não rebocar as paredes, não colocar piso, mas eles vão arrumar a fossa, vão arrumar a eletricidade, tudo isso. Então, eu quero deixar ela prontinha, então,
tô trabalhando muito pra ver se eu consigo comprar o piso. É, mas agora, de antemão, o que a gente precisa mesmo é janela e porta. A gente precisa muito de janela e porta. Quem quiser colaborar aí, minha filha, com dinheirinho pra gente, a gente agradece. O Pix tá aí embaixo. É sério, gente, porque porta e janela gasta demais e é o essencial pra já começar, né, a fechar a parte de cima, tudo bonitinho. Então precisa da janela, precisa da porta. A gente tá louco aqui tentando ver como é que vai fazer, porque é muito caro as coisas. É, só a caixa da porta já é cento e pouco, aí fora a porta e... Nossa, enfim, é isso, se vocês tenham gostado, deixa bastante like. É, quem tiver alguma sugestão de alguma coisa, pode me sugerir. É, na descrição tem todos os contatos pra falar comigo, pra entrar no Instagram, TikTok, pra, sei lá, fazer uma doação do Pix, o que vocês quiserem, tem na descrição, tá bom? É só olhar aí. E até o próximo vídeo. Em breve eu estarei de volta lá no terreno, mostrando mais coisas pra vocês, mas só quando tiver mais pra frente, mais a obra tiver... mais adiantada, tá bom? Então é isso. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Não esquece do like. Fui.